cada elemento que foi pensado para o cenário, cada elemento que foi pensado para o figurino das pessoas, né? Que foi discutido antes com a figurinista, que a parte da direção de arte envolve isso também. Todo o aspecto visual das cenas. Então tudo isso foi pensado para que a gente conseguisse dialogar nesses dois universos. Então, o universo do teatro, teatralidade, da encenação e da realidade, da ficção. Então a gente está tentando compor. Então foi uma experiência desafiadora nesse sentido. Qualquer elemento que eu use, eu preciso pensar se isso vai parecer que está dentro de um palco ou se está fora de um palco. Então, a experiência interessante também é lidar com muita gente jovem também na equipe, que está iniciando agora, então isso também é muito, muito importante. Nilson enviou a letra para Pietro, ele já tinha pensado na letra, e aí Pietro me procurou, foi lá em casa, e juntos fizemos a harmonização da música, junto com o Vini, meu irmão, que está fazendo a masterização e a mixagem desse novo disco nosso. Com esse resultado do arranjo, a gente foi no Estúdio Atitude com Napoleão Cunha e Kel, fizemos o restante das gravações dessa música. Ficou muito um resultado, para a gente, muito satisfatório. Quando a gente foi convidado para participar, a gente ficou empolgado, porque a gente se viu na situação de contar mais uma história, né? De colocar o nosso trabalho para contar mais uma história. E mais feliz ainda em saber que esse trabalho ele está vinculado à educação diretamente, porque a gente tem como missão na arte fazer essa educação que às vezes é desfeita através de outros mecanismos de comunicação, como televisão, às vezes é mal colocado. Trabalhar para a educação é tudo, né? É cultura junto com a educação. Porque até então eu tava assim, eu não tava acreditando. Eu falei, não, eu conheci Tânia Tocco, eu conheci o cara que eu vi no filme, então eu conheci. Não, eles são tudo real, né? Porque nós estamos vindo lá de uma história que televisão, claro, já existe há um bom tempo, mas a gente não tinha esse universo, a gente não sabia que a gente podia ter essa oportunidade. As pessoas que já estão aí da história muito longa. E é rico demais, porque eu só estou aprendendo coisas, eu fico absorvendo coisas todo dia, uma formação nova. E eu estou muito feliz. Eu, se eu pudesse, todo dia, se agarrando, e eu tenho muito disso, agarro todo mundo, vai, poxa, na moral, obrigado por estar dando essa oportunidade, né? Que o Estado está fazendo aí com a gente aí, e deixa fazendo com que a gente contracene com pessoas de alto nível, sem palavras. Vê Anísio Teixeira, televisão mais educação.